porra. Puta que pariu, fala sério. Que aquilo ali? Que aquilo ali? Que aquilo ali? Ó que porra é essa? Ó que porra? Ó que porra? Ó que porra é essa? Ó que porra? Ó que porra? Ó que porra é essa? O som do maluco é igual somzinho de fé. Desmonta essa porra e vá pra casa do caralho. Isso é som automotivo, não é festa de aniversário.